Fala galera, eu tô aqui, hoje nós vamos mostrar todas as slimes da minha casa. Então tem 1, 2, 3 casas. Então bora nessa? Mas antes não esquece de se inscrever no canal, deixar o like aqui, bola! Voltamos então. Simplesmente coloquei todas as minhas slimes nesse pote. Ficou tudo verde. Saca só, galera. Ficou tudo verde. Gravando de cima, produção. Saca só. Então esse foi o vídeo. Deixa o like no canal e fui!